ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Polícia investiga a morte de menino de 14 anos em Manacapuru. Suspeito de furtar carros na capital com um desbloqueador de alarmes acaba preso. Analistas tributários da Receita Federal param atividades por aumento de salário. No esporte, meninas do time de Iranduba treinam para enfrentar o Santos amanhã. E ainda, como repercutiu a cassação do mandato do governador José Melo e o que acontece a partir de agora? Jornal em Tempo já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Depois do TRE ter cassado o mandato do governador José Melo e do vice Henrique Oliveira, muitas dúvidas surgiram. O que acontece a partir de agora? Se Melo sair, quem assume? Veja na reportagem. José Melo e Henrique Oliveira seguem no comando do governo do estado enquanto tramitarem os embargos e demais instrumentos de defesa. Isso acontece por causa do chamado efeito suspensivo, que acompanha os recursos ordinários e mantém governador e vice no cargo até que o processo transite em julgado, ou seja, tenha sido concluído. Segundo o assessor jurídico do Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas, agora corre o prazo para a publicação do acórdão, que deve ser de no máximo uma semana. O documento oficializa o julgamento no TRE e traz as informações que podem ser usadas pela defesa nos recursos. Interposto embargos, como esse embargos pode ter a pretensão de reformar a decisão, a outra parte tem que ser intimada para contrarrazoar esses embargos, para contestar os embargos, também num prazo de 3 dias. Contestados os embargos, esse processo vai para o Ministério Público, para o Procurador Regional Eleitoral, Dr. Vitor, que vai se manifestar também, que vai dar um parecer. Voltando ao Ministério Público, esse processo é incluído em pauta para julgamento. Nesse período, o governador permanece no cargo. Para o advogado de Melo, a linha de atuação já está traçada, embora seja necessário a publicação do acórdão para iniciar os recursos. Ele explica que a defesa enfrentou bloqueios no TRE para pedir perícia em documentos apontados como prova na compra de votos e ouvir testemunhas. Nós fizemos uma série de pedidos probatórios ainda na contestação. Todos esses pedidos probatórios foram indeferidos e a gente vem relatando isso em recursos internos a esse processo, nomeadamente o agravo regimental, já há algum tempo. Yuri Dantas explica ainda que o conjunto probatório oferecido pela defesa foi robusto e deveria ter sido melhor considerado. Também de acordo com o advogado do governador, cessados os embargos aqui no Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas, ainda será possível pedir na instância superior a anulação do julgamento. Boa parte dessas preliminares conduz à nulidade do julgado e aí, naturalmente, o processo desceria para que o Tribunal Regional Eleitoral corrigisse esse problema e, portanto, rejulgasse a causa com esses problemas corrigidos. Então, se alguma corte tiver de fazer a perícia, ainda será o Tribunal Regional Eleitoral por determinação da Corte Superior. Também no plano da mini-reforma eleitoral está a hipótese de uma nova eleição, caso se confirme o retrato atual. Ela seria indireta se faltassem 6 meses para o fim do mandato e financiada pela Justiça Eleitoral. Hoje, o governador se manifestou sobre o julgamento por meio de nota emitida pelo partido. Nela, José Melo afirma não ter praticado ato ilícito e diz exercer o direito de defesa em busca da justiça. Analistas tributários da Receita Federal de todo o país pararam as atividades hoje. Danilo Alves traz as informações. É isso mesmo, os analistas tributários da Receita Federal estão paralisados hoje e amanhã em todo o Brasil. E quem vai falar um pouco comigo sobre essa paralisação é o delegado sindical do sindicato, né, dos tributários e também analista Moisés. Então, Moisés, conta um pouco para mim como é que foi, como é que está sendo essa reunião hoje. Essa reunião é por conta da reunião que tivemos semana passada com o Ministério do Planejamento, no qual ele já apresentou alguns pontos, né, para uma possível proposta finalizada nesta semana. Então a gente já está pegando esses pontos e está trazendo para a categoria discutir.
porque nós queríamos pelo menos a nossa reposição das nossas perdas inflacionárias que nós tivemos com relação ao nosso subsídio desde 2010. E a princípio, pelo que está sendo apresentado, ainda não temos a proposta oficial, mas pelo que está, vamos dizer assim, se apresentando, não vai ser atendido. Então a gente está reunido com a categoria para saber o que, que a gente vai fazer quando, nesta semana agora, o Ministério do Planejamento apresentar a proposta já oficializada. Ok, muito obrigado. Eu conversei com Moisés Barbosa. Eu volto com vocês no estúdio. A polícia investiga a morte de um adolescente em Manacapuru. O corpo de Guilherme Correia de Oliveira, de 14 anos, foi encontrado em um terreno abandonado com várias perfurações de faca e com alguns dedos cortados. De acordo com a família, a vítima estava desaparecida desde domingo e o corpo só foi encontrado depois de uma ligação do assassino para a mãe do adolescente. A polícia prendeu um suspeito de arrombar carros e furtar objetos das vítimas. Ele usava um desbloqueador de travas elétricas e agia em estacionamentos. A polícia chegou até Ayrton Feitosa Souza depois que uma das vítimas registrou um boletim de ocorrência. Imagens de uma câmera de segurança ajudaram a identificar o suspeito. Uma vítima nos procurou aqui na delegacia, dizendo que teve todos os seus bens subtraídos de dentro do estacionamento de um supermercado e que tinha obtido com a gerência a placa do veículo que foi utilizado para cometer o crime. Imediatamente nós verificamos o cadastro do veículo e também pelo circuito de segurança e as câmeras de segurança da cidade nós conseguimos traçar a rota desse veículo e identificamos que esse veículo estaria provavelmente ali entre Glória, São Raimundo e Santo Antônio. Segundo as investigações da polícia, Ayrton agia há mais de um ano e meio em estacionamentos de supermercados e centros comerciais da cidade. Ele usava um desbloqueador de alarme e tinha o apoio de mais uma pessoa. O Ayrton confessou o crime e disse que teria mais um parceiro, o Eduardo. Nós fomos até a residência de onde estaria o Eduardo, mas o Eduardo fugiu, evadiu-se momentos antes da chegada da equipe. E na casa do Ayrton, que também fica ali na Glória, nós conseguimos encontrar toda essa quantidade de material aí. Essa mulher diz ter sido vítima. Ela prefere não aparecer. Foi roubada no estacionamento de um supermercado. Teve um prejuízo de R$ 700. Tive a certeza que o carro estava travado, porque eu voltei já nessa ideia de observar isso, né? Aí tá. Quando eu saí do mercado, que isso durou cerca de, no máximo, 25 minutos, fui surpreendida que o que estava no carro não estava mais. A polícia orienta os motoristas a não confiarem na trava elétrica. Os bandidos agem rápido. Eles observam o momento em que a vítima trava o carro. Se for trava elétrica, facilita o crime. E eles conseguem desbloquear. O Ayrton foi atuado em flagrante pelo crime de furto qualificado e o parceiro dele, identificado como Eduardo Gomes de Brito, ainda é procurado. O Corpo de Bombeiros ainda tenta controlar o incêndio florestal na divisa do Amazonas com Roraima, às margens do rio Jauaperi. Bombeiros aqui de Manaus foram enviados para a região e começaram o trabalho hoje à tarde. A denúncia sobre o incêndio foi feita na sexta-feira na página do Corpo de Bombeiros em uma rede social. Ribeirinhos chegaram a tentar apagar as chamas, mas não conseguiram. Não há informações sobre feridos. Daqui a pouco, vítimas de assaltos dentro de ônibus do transporte público podem pedir indenização. E ainda, meninas do time de Iranduba treinam para enfrentar o Santos amanhã na colina. Você não pode perder depois do intervalo.